Achéguense, achéguense. Venham ver a mais prodigiosa criação. Um invento único só ao alcance de uns poucos. Venham ver, senhoras e senhores, a maior invenção desde que o homem é homem. Venham ver a maravilha, uma máquina de guardar momentos. Não tenham medo. Os que se aproximam veem como a fortuna lhes sorri. Aproximem-se, há espaço para todos. A esquerda, ao fundo, está a saída. Imos a ir. Às vezes parece-me que as únicas cousas preciosas, dignas de serem guardadas, são precisamente as que não deixam rastro, as que escapam a qualquer registro. Um suspiro, um caldo a fumegar, um olhar, uma brisa. Se cadra o universo não está feito daquilo ou que a nossa organização chama matéria registrable. Se cadra está feito precisamente destes pequenos intervalos. Se cadra, só compilando matéria registrable, conseguimos descubrir os intervalos. Eu estaba lá, cando os amantes construíron palacios e suspenderon xardins, cando se ergueron deuses de pedra en pequenas illas e cando se aliñaron pirámides polos astros. Cando remataron a muralla que se ve desde o espazo. Tamén cando navegaron polo espazo. En todos estes sitios se espallaron osos humanos e se quebraron límites humanos.